Gostaria também aqui de fazer um registro especial, um reconhecimento pessoal e público ao esforço da bancada de apoio ao governo, que garantiu ontem a aprovação do salário mínimo de R$ 545 reais na Câmara dos Deputados. E quero fazer aqui um registro pessoal também, que a bancada do PMDB, sendo uma bancada aliada, foi absolutamente coerente e votou unânime. 100% de presença dos 77 deputados e deputadas e 100% dos votos a favor do projeto e pela rejeição das emendas que iriam inviabilizá-los. Superada a etapa na Câmara Federal, o assunto do salário mínimo vai estar sob nossa responsabilidade a partir de agora. E tenho certeza de que os senhores senadores e senhoras senadores que compõem a bancada de apoio ao governo da presidente Dilma e do vice-presidente Michel Temer nesta casa vão votar de acordo com a matéria aprovada na Câmara, reafirmando nossa responsabilidade total com a governabilidade do país e com as medidas que a presidente Dilma está adotando para manter o equilíbrio fiscal. O controle da inflação e a política de investimentos em obras e ações sociais, que darão continuidade às mudanças iniciadas e aos avanços e conquistas realizados nos oito anos do governo do presidente Lula.